planetas, mais um vídeo Matrix. Caralho! Caralho! Gostou? Tu sabia que tu tinha essa habilidade? Ai, descobri ao vivo, doidão, dublador. Vai de novo, moleque. Pô, será que eu vou de novo ou fico no auge? Não, vai de novo. Patrick. Caralho, não, essa foi um pouco menos, mas porra. É questão de saber... Caralho, é questão foi de... igualzinho. Tá ligado? Caralho, muita potência vocal. Olha só, Casimiro, jogadores saindo na mão, quase. Dedo na cara de imprensa, jornalista beira de campo ao vivo, tete a tete. Vai ali, tomar no cu, jornalista. Ih, não, peraí. Porradaria. Você é jornalista? Você é jogador? Você é jogador? Você é jornalista? Você é jogador? Você é jogador? Deixa o like, ao vivo. Compartilha. Ao vivo, manda os caras ali um do lado do outro. Segue aí, gente, sociais, muito importante, eu pensei no Casimiro. Porra, caralho, tá chegando o fim do ano, os caras não estão seguindo. É, falando em fim do ano, tem muita comida fim do ano, né, Casimiro? Puta, é, não brinca, tu gosta de... Tu gosta de churrasco? Ano novo, churrasco ano novo. Nossa! Aquele enterro dos ossos dia 1º de janeiro. Meu que Deus sobrou coisa pra cara, tem que só comer tudo. Meu Deus. Onde é que você quer chegar? Tu gosta de reagir a vagabundo fazendo comida, comendo? Tu vive pra isso. Eu adoro. Porra, eu adoro. Você é... Eu só não gosto mais de reagir do que de comer. Eu gosto de comer e reagir. Exatamente. É bom demais. Fica maluco. Pô, por que isso? Churrasqueiros! Programa espetacular. Bravo. Do Space. Bravo. Coisa linda. 10h30, sábado, dia 6. Pô. No Space. Mas tem um negócio. Tem um programa espetacular. Tem um a mais. A competição. Tem um a mais nessa competição, né, pra galera. Tem um a mais. Qual é o a mais, Casimiro? Pô, quem vai competir? Quem vai estar competindo na parada? O pessoal aqui da TNT, Otávio contra Luizinho. Otávio contra Luizinho, bicho. Cara, olha só. Pô, você é sacanagem. Yes. Quem perder é maluco. Yes. Pô, não dá, velho. Yes. É muito bravo. E você que viu isso aqui depois do dia 6, todos os programas estarão no canal do YouTube do Space. Então, tudo que vai passar na televisão vai depois direto pro YouTube. Não tem erro. Fica ligado. Churrasqueiro, caraca, batalha legal. De quem faz o melhor churrasco. Vamos apostar? Eu aposto no Otávio. Ai, putz. Pô, pra não ficar sem graça, vou apostar no Luizinho, mas o Otávio vai ganhar. Pô, se bem que o Luizinho... É, o Otávio vai estar sempre fazendo uma mulher dele. O Luiz, ele pode ter carta na manga, doidão. Pô, o Luiz é muito... Será que ele Luiz faz uma costela do lado? Pô, costela. O Luiz é muito vividão, pô. Ele é vivido. Ele esconde a vivência dele. Ele só do nada ele fala assim, não, teve uma época que eu morei na Suíça e eu fazia chocolate pra caralho, tá ligado? Tipo assim, ele fala, hã? É isso. Vamos pro vídeo. Bora pro vídeo. Vamos pro vídeo, vai. Tô achando, hein. Vamos começar com o Adriano, cara. Pô, irmão, desculpa, repórter. Não prestei atenção qual é o repórter. Não, nem vamos falar. Deu muito aqui. Mole, irmão. Deu muito mole. Pô, deixou a bola quicando pro Adriano pegar na canhota. Porra, o repórter começa falando, o Adriano não quer gracinha, vírgula. Mas, aí vem a gracinha. Porra! O Adriano falou que não queria ouvir gracinha. Eu vou só te fazer uma proposta. Que o Escobar, na transmissão, falou que queria te oferecer a camisa do Inacreditável Futebol Clube. Você aceita? Não. Tá, eu não quero brincadeira, Adriano, por aqui, Guga. Lembrando, meu querido, pra certeza, que a gente já fez uma gracinha com o Adriano Imperador. É, na verdade, cara, foi muito doido isso. Eu lembro que tu tava, tipo, acho que tu foi desenrolar em inglês com o Sidoff, alguma coisa. A gente tentou falar com o David, pensar em alguma pergunta com o David. Com o David, isso mesmo. E aí, quando a gente voltou, tava saindo o Adriano. E aí O diretor falou assim, faz uma pergunta pra ele. Eu falo, que faz uma pergunta pra ele de quê, cara? Ele, faz, vai! E aí eu falei, é um recado pras pessoas ruins. Aí ele falou... Deus no coração, porra, não sei o quê. Ô, Adriano, sei que você não quer gracinha. Mas é cabeça do Inacreditável Futebol Clube. Quer? Não. Porra, ele não queria gracinha, seu arrombado. E ele sabia, né, cara? Sabia que ele não ia falar. Pô, e o Adriano... Pô, e tu vê que, tipo assim, o Adriano, ele não é um cara mal educado. Não. Ele só não tá afim da parada ali. Não quer gracinha, né? O Adriano verbalizou, eu não quero gracinha. O cara falou, já é. Gracinha, pô, aí é foda. Traiu o Adriano. Neymar também ficou puto com pessoas. Olha, ele tá puto mesmo. A seleção não tem jogado bem, mas tem demonstrado um comprometimento incomum. Tem vivido a Copa com intensidade. Ao mesmo tempo, a gente não tem notado aquela leveza que é comum do futebol brasileiro. Se divertir em campo, jogando futebol. Você acha que é possível resgatar essa alegria, apesar da responsabilidade diante da Colômbia? Alegria sempre teve. Sempre teve. Que a gente não tem visto. É, porque você não tá em campo, tu não tá jogando, então por isso que você não sabe. Mas a alegria sempre teve e o nosso comprometimento é muito grande. E às vezes não é só festa, não é só 5x0,
não é 4x0, né? Acabei de falar que o futebol hoje está muito igualado, está muito difícil. E o time que se compromete mais dentro de campo acaba vencendo. Então é por isso que a gente chegou até aqui hoje. E por mim, eu não quero dar show, né? A última coisa que a gente busca é dar show, que é fazer espetáculo. É, a gente está aqui para vencer. Se tiver que só defender e ganhar um jogo de 0x0, a gente vai ganhar. Mas é que a gente não tá vendo nenhuma alegria em campo. É porque você não joga futebol. Pô, tipo assim, nessa época aí o Neymar, ele ia mais pro confronto, mano. Hoje ele tá mais, tipo... Você tem saudade disso? Você tem saudade dessa porra? Tem. Eu tenho muita. Mas é porque ele amadureceu. Eu acho que ele envelheceu e ficou assim, ah, tô de saco cheio, já foda-se então, também. Mas é isso, ele falou, pô, tô de saco cheio, ele não quer mais esse confronto. Não vale a pena pra ele também, né? Porra, tipo... É, porque ficar dando já pega no pé dele ele sendo educado, né? Se ele não for... É, pô, foda. Tipo assim... É, mas era bom. Era bom, e não foi só essa vez não, quer dizer, não. Porque logo depois ele humilha um repórter. Ser humano. Com razão. Ao lado aqui do Neymar, o que, Neymar. Que faltou pro Santos aqui, Neymar? Fala de segurar, calma, tá nervoso? Fala aí, Neymar. Olha, é difícil o jogo. Mas temos a segunda partida, tranquilo, em casa o jogo. É, vamos pra cima deles. O jogo foi difícil. Faltou um pouco de alegria pro time. O que faltou? Você tá legal, Neymar? Você tá bacana, tá legal? Acho que eu tô melhor que você. Não, eu tô bem sim, pô. Não sei por que você tá perguntando isso. Neymar é um menino ousado e alegre. Fato. Ele é. Bom. E às vezes, cara, ele se emputece, só que a alegria volta do nada. E aí ele meio que, tipo... Pô, como se ele tivesse uma Tourette ali na hora, tá ligado? Ele respondeu, tipo assim... Como é que você tá, Neymar? Você tá triste, cara. Você não tá feliz, gente? Tô mais feliz que tô melhor que você. Olha ele. Brincadeira, pô. Você lembra do que alguém pergunta rápido. Pra ele? Que ele tá na seleção também, dando coletiva, né? E aí ele fala, você tá saindo muito, não? Aí ele, olha pra mim que eu tô olhando pra você. Olha pra mim. Pra gente ficar tranquilo. Pra gente ficar tranquilo. Só pra gente ficar de boa. Ele dá a porrada e pensa, meu Deus do céu, vou ser massacrado de novo, não aguento mais essa merda. É porque eu gosto muito de você, você é gente boa também. Que filho foda. Da puta. Caí na armadilha dele. Ele deve fazer, tá ligado? Caí na armadilha! Só pra gente ficar de tranquilo, pô. Nunca mais. Pô, olha só. Cristiano Ronaldo. Uhum. Abracitos, beijitos, comiditas. Mas é o que é ou é o que dizem? Aí aqui se le llena la boca diciendo que el gran rendimiento de la MSN, Messi, Neymar y Suárez es que son amigos, que tienen una amistad increíble. Y que vosotros, la BBC, Bale, Benzema y Cristiano, no os lleváis tan bien y que por eso no rendís tanto. ¿Tú crees que la amistad entre los compañeros es tan importante? Bueno, si vosotros lo dicen, ¿qué quieres que te diga? ¿Es lo que lees o lo que te dicen? ¿Sabes que es así? Porque lees o escribes. A mí eso no... Por ejemplo, te voy a contar una situación. Por ejemplo, en Manchester, yo estaba en Manchester y ganamos la Champions. Yo no hablaba con Paul Scholes, con Giggs y con Ferdinand. Y llegábamos dentro de campo y teníamos un equipo estupenda. Hablábamos para lo normal, buenos días y tal. Eso para mí no quiere decir nada. Yo no tengo que cenar con Benzema o Bel que venga a mi casa a cenar. Eso para mí no es lo más importante. Lo más importante es dentro de campo. Sermos compañeros. Sabermos lo que queremos. Sabemos lo que jugamos. Eso de comiditas fuera y abracitos y besitos. Eso para mí no cuenta para nada. Lo que es importante dentro de campo es hacer que el equipo gane. Eso para mí hay que valorar. Trio MSN son amigos, MBC, amiguitos, comiditas. Mas... Amiguitos, abracitos, comiditas e beijitos. Mas é o que é ou é o que dizem? Cara, no meio da pergunta ele tá assim, ó. Eu não falava com o Paul Scholes, Ferdinand, não... No meio da pergunta o cara tá perguntando, tipo assim, ele... Parece que tem alguém com um taser no tipo cu assim, dele. Fala, filho da puta. Vai, acaba essa pergunta, porra. Acaba essa pergunta de merda. Eu quero te responder. O cara tá com refluxo. Porra, por favor, cara. Filipão. Nossa. Tu é um dos mais palhaços que tem. Nossa, que imitação horrorosa. Tu é um dos mais palhaços. Cara, tu tá chegando muito na imitação, moleque. Tu tá chegando muito. Toma no teu cu, Magno Navarro.
Dívia disse que não deve jogar no sábado porque ele... Porque ele acha que ele não entrou nas suas melhores condições. Ele nos falou isso. Ele não vai jogar porque eu não vou botar ele sábado. Ele já sabia de antemão, era o jogo de hoje que ia jogar, e sábado vão jogar outros jogadores. Ele não tá. Então, não se preocupe que ele já sabia. Portanto, ele está passando a vocês uma coisa normal, só para que vocês não enchem o saco dele. Foi precipitada a escalação dele, Felipe? Você achou? Saco vocês, gente. Ele jogou 18 minutos, Felipe. Daí, jogou bem. Normal? É ótimo, 18 para mim está ótimo. E se amanhã for 10, tá melhor ainda. Você não perdeu uma filiação? Não, ganhei. Vocês estão de palhaçada, vocês querem entreviste um médico ali, ó. Vocês estão de palhaçada, todos vocês de palhaçada. E tu é um dos mais palhaços. Deu. E tu é um dos mais palhaços que tem. Eu vou embora. Tipo pô, assim, vocês gostam da palhaçada até aí, tipo assim, Filipão. Felipe! Olha quando o cachorro ouve o barulho aqui, ó. Felipe. E tu é palhaço. Tu é um dos mais palhaços que tem. Caralho, moleque. Falei com o Valdívia. É um bagulho bobo, né? Tipo assim, é o... Valdívia jogar 18 minutos. Foi esse o momento. Tipo assim, Valdívia joga 18 minutos. O que que isso acarretou? O Filipão chamar o cara de palhaço. É um dos mais palhaços que tem. Falando em Valdívia... Ah! Que gancho, cara. Que gancho. Puta, caralho. Que pariu. O Valdívia olhou pro repórter e falou... Essa, cara, pra você ser repórter e ouvir uma porra dessa, deve doer. Doer pra caralho. Quanto tempo você pensou pra fazer essa pergunta? Pô, tipo... Caralho. Valdívia, qual o tamanho do alívio saber que você vai voltar e de repente já não vai estar mais pendurado? Você pensou quanto essa pergunta? Não, tô perguntando, porque você foi lá, fez a falta no jogador, faltando poucos minutos pra terminar. Não pode fazer falta? Não, tô perguntando, tô te perguntando. Não, fiz a falta. O que que tem? O que que tem? Um abraço, bola. Pô, é mó porradão, mané. Puta que... Tipo assim... Cara, tem dificuldade pra ouvir de essa merda. Pô, tão merda. Tu pensou muito pra fazer essa pergunta? É o equivalente de tu chegar assim, pro Valdir e falar assim, tu treinou muito pra jogar que nem que você jogou agora aí? Foda. Tá ligado? Se ele responder assim, é pica. Aí eu dou moral. E tu treinou muito pra fazer essa partida de merda? Porra! Aí, tá ligado? Porra! Caralho, doidão! Aí sim, hein? Demitido no dia seguinte. Porém, não. Caralho... Porra, caralho, tá na história. Tá na marcado na história. Se ele mete assim, fala, pô, quer saber, você é demitido? E tu, treinou pra caralho pra fazer isso aí? Treinou pra caralho, foda-se. Perdeu 2-0 pro Barueri em casa. Pô, se baca o Valdívia, se ele falar isso, o Valdívia vira um socão nele. Pô, mas aí também, se baca, às vezes vale a pena. Que nem o cara que tomou porrada do Jair Pisserni. Tá marcado a história aí. Esquece. Felipe Melo. Tu se engraçar pra ser o Felipe Melo, tem que ser corajoso pra caralho. Pô, juro por Deus. Concordo com o Felipe Melo. Dói. Dói. Mas a verdade é essa. Teve falha na marcação ali. Não acredito que você está fazendo essa pergunta para mim no intervalo de um jogo. Você quer que eu fale que teve falha para a gente criar polêmica? Antônio Carlos reclamou da falta também. Sua pergunta, cara. Poxa. Foi falta? Não sei se foi falta. Vê na televisão, pô. Pô, doidão. Ousado costuma responder, mas... Ousado costuma. Exatamente. Mas ele não respondeu. Pô, mano. Porra, vai responder o quê, caralho? Teve falha? Pô, teve falha. Foi falo, moleque. Falha do Antônio Carlos ali no lance. Agora, o segundo tempo, a gente vai ter que... Porra. Vou encontrar ele agora no vestiário e vou dar um esporro nele. Porra. Aí ele falou, pô, cara, no intervalo tu quer fazer uma pergunta dessa, doidão? Foi pênalti? Ele, sei lá, porra, vê na televisão. Porra, essa aspa é muito pica, né? Sei lá, porra, vê na televisão. É isso, porque assim, o Felipe Melo tem a obrigação de falar. Caralho, irmão. Vou falar o quê? Eu faço o quê aqui, irmão? É isso mesmo. Porra. Doideira. Enfim, vamos pro próximo, que o D'Alessandro foi... Porra. De novo, o jogador tá certo. Jeito. D'Alessandro, vírgula, um dos maiores ídolos da história do Inter, vírgula, está com medo de ser goleado pelo Grêmio. E a cara do repórter aqui, ó. Gremista toda vida. Toda vida, até a pele foi. Tá preocupado em não ser goleado no Grenal. Como é que você vê isso? Por que tu fala isso, cara? Eu fui goleado alguma vez no Grenal? Não me lembro. Ah, então? Por que temos que ser goleado? Como foi o Grêmio hoje? Empatou? Tá bom. Alessandro. Por que tem que ser goleado no Grenal? Não, isso que você quer, que a mídia tem vontade disso, né?
Não, a mídia tem muita vontade de fazer isso. Cara, a edição do vídeo trava na cara do D'Alessandro. O D'Alessandro, meu Deus do céu. Ele já foi goleado, Grenal? Ele já foi? Ele já foi goleado, Grenal? Não, não, não sei. Ele fala, não sei, não sei. Então, tipo assim, pô, tá de sacanagem, doidão. Caralho, porra. Moleque. Se, eu não sei se a câmera pega, mas se você ficar focando no cara que perguntou, é o Renato Gaúcho. Pô, não é possível, tá ligado? É o Renato Gaúcho. Caralho, é o Maicon. Porra, qual é, mano? Porra, não é possível. Primo do Jeromel. Romildo Bolzan. Porra, filho do Romildo. Porra, doidão. Vamos pro próximo. O jornalista mais chato do Brasil enchendo o saco do Luan, vai. Você reconhece, não tá no bom momento, o que que tá acontecendo, entende as vaias da torcida, o pessoal tá pegando no teu pé aí, o que que tá vendo? Oxi, eu tô concentrado no jogo, eu quero saber do jogo, quero saber do Grêmio ganhar, isso aí você já vem com essas, o jogo nem terminou, você já vem falar isso aí, tô numa fase, tá vaiando, o que importa é que a gente... Você acha que tá bem, tá tudo bem? Ah, tá tudo bem que o Grêmio tá ganhando, eu sei que eu vou querer sempre melhorar. Mas nem todo jogo a gente vai jogar bem, mas eu tô tentando correr. Mas só essas palavras aí que não foi bem colocado. Como é que você responde agora? Olha só. É isso aí, a torcida gritando meu nome. Não a pergunta maldosa que você fez ali pra mim, porque nem tinha acabado o jogo, mano. Não foi pergunta maldosa, foi uma cobrança porque tinha vai. Você respondeu a crítica e respondeu a pergunta. E eu mal, você falando que a pessoa tava me vaiando, e eu fui te respondendo. Mas agora eu tenho total liberdade de não te responder mais. Parabéns ao Luan. Não gostou da cobrança no intervalo, é o estádio inteiro que vaiava. Pô, eu acho que o fato do Luan ser lentão... Tira um pouco da mágica. Porra, mas você é um cara pra frentex? Porra, moleque! Caralho, pô, o repórter foi chato, velho. Pô, ele ficou na frente do Luan, deixando ele passar. Porra! Luan, deixa eu falar um negócio, Luan! Porra, sai da frente, doidão. Caralho, chato pra caralho. Pô, dá vontade de... Porra, o Luan tinha que ser tipo... Tu irmão, fica irritado pelo vídeo do passado com um time que não é teu. Moleque, esse é o nível de estresse. Caralho, ele se colocando não deixando o cara passar, pô. Doidão, sai do caminho que ele quer ir pro vestiário. Porra! Sai, porra! Tipo assim, não tem como esse cara ser maneirão. Desculpa, a verdade é. Sumou a vira na terceira. Não pode ser um profissional. Assim, sai, porra! Porra. Tá ligado? Sai! Desgraça! Sai, caralho! Quero passar, porra. Vontade de cagar. Quero cagar. Pô, fica um climão, mané. Olha isso. Agora, um dos culpados do Flamengo ganhar tudo em 2019. Ai! Sente exatamente o mesmo apoio que tem sentido ao longo do último ano. Poxa, você quer falar do jogo ou quer falar de quê? Eu quero fazer as perguntas... Vai-me desculpar, mas quem decide as perguntas que faz aqui sou eu. Dá um tchau. Pronto, ficam as palavras de Jorge Jesus. Casimiro, olha só. Esse cara contribuiu pro Jorge Jesus vir pro Brasil de alguma forma. Você vai me... Pô, essa... Olha essa aspa, Pedro. Você vai me desculpar. Mas quem faz as perguntas aqui sou eu. Pô, mas ele foi bem pra caralho. Pô, e o Jorge Jesus... Pô, não sai por baixo, né? Então tá bom. E vai embora. Tchau. Ele fala tchau. Fala tchau com X. Mas português fala tchau. Ah, é? Oficial. Tchau. Caralho, não sabia. Mas é porque assim, não tem uma pergunta do jogo pra você me fazer, não. Eu falei, pô, irmão, quem faz a pergunta sou eu, meu chapa. Caralho, pô, tem um lateral pra você escalar direito, não, nesse buraco na zaga? Pô. Tchau. Pô, a partir de agora sou assim. Ô, Casimiro, pô, é a questão aí do negócio. Pô, tchau. Ah. Pô, não. Trabalha hoje, Casimiro? Tchau. Vamos pro próximo. Mano Menezes, tô tomando no cu, vai. Pô, mas aí também é chato pra caralho. Foram duas partidas aqui no Brasil, em Goiânia e agora em São Paulo. E a seleção foi vaiada em Goiânia e também vaiada aqui novamente em São Paulo. E lá em Goiânia você falou... Você tem alguma coisa positiva pra falar? Porque você sempre faz uma pergunta meio negativa. Não tem nada bom pra você falar? Não, o fato é que houve a vaia lá em Goiânia e houve a vaia aqui em São Paulo. É, e você disse lá em Goiânia na questão de educar a torcida brasileira. Como que você pretende fazer isso, pelo menos até 2014? Eu não falei educar a torcida brasileira em relação aos seus modos, né? Estou falando futebolisticamente falando, né? Acho que eu pretendo usar pessoas
contar com pessoas inteligentes como você, pessoas de boa intenção como você, que certamente vão me ajudar. Tipo assim, o Mano Menezes falou assim, tu não tem uma coisa boa pra falar, não? O repórter não tem respondido. Com essa tua seleção, não tem como, né, meu chapa? Essa merda que, porra, tu mostrou aí. Pô, ele fala assim, o fato é que foi vaiado lá e aqui. Pô, essa, pô, olha só, a questão da pergunta do irmão. Fato é que a realidade é, é a seguinte. Doidão. O que aconteceu, dois pontos. É? O mano se fudeu. Se fudeu, pô. Se fudeu. E vou te falar, se fudeu de verde e amarelo, porque ele tava na seleção. Literalmente, se fudeu de verde e amarelo. Com essa, a gente encerra. Deixa o like, ativa o sino, se inscreve no canal e é tudo nosso. Vida, valeu. Vida! De um lado, Luiz Felipe Freitas. Do outro, Otávio Neto. Dois grandes narradores esportivos frente a frente, num duelo diferente, temperado, saboroso, quente, emocionante. Não perca o grande duelo entre Luiz Felipe Freitas e Otávio Neto. Quem leva melhor? Você confere em Churrasqueiros no Space.